dia, crianças! Tudo bem com vocês? Bom dia! E aí? Me contem! Lavando as mãozinhas, passando álcool em gel e quando tá saindo de casa, tá usando máscara? Isso é muito importante nesse momento, combinado? Isso mesmo, pra logo a gente poder estar aqui na nossa sala de novo bem juntinhos! E hoje, tcharam, é a nossa aula de artes! Corre lá pegar a nossa apostila de artes! Cores do mundo, essa bonitona aqui, ó, essa apostila. Por quê? Porque nós vamos aprender uma cor nova hoje. Que cor será que a gente vai aprender hoje? Olha só o nosso quadro. A gente vai falar do verde. Isso mesmo, hoje a gente vai trabalhar a cor verde. Olha o meu óculos aqui, é uma estrela verde. Então, corre lá e abre a apostila de vocês na página 21 para nós falar um pouquinho dessa cor que é muito bonita. E eu sei que tem uma coleguinha nossa que adora o verde, né, Beatriz? Pegaram a apostila? Aham, já pegaram. Então, ó, vem com a gente. A prof. Mayara vai falar uma pergunta. A gente vai ter que adivinhar o que que ela vai dizer. Vamos prestar atenção? Olha lá. Olha só. Aqui na apostila de vocês tem um monte de frutas muito gostosas, não tem? Mas tá perguntando assim, o que é verde por fora, mas por dentro é bem vermelhinha. Vamos pensar? O que é? Olha lá, tem várias frutas lá. Olha, observa. Elas são do mesmo tamanho? Não são. São do mesmo tom de verde? Não são. E por dentro? Elas são das mesmas cores? Não são. Qual dessa fruta que é verde por fora, mas por dentro é bem vermelhinha? Eu quero saber, hein? Vamos lá. Circulem, façam um xizinho e depois vocês mandam a foto contando pra gente qual dessas frutas é verde por fora e vermelhinha por dentro. Aqui na apostila tem as frutas, que são cada uma de um tamanho, tem uma grande, uma pequena, uma que é vermelhinha por dentro, outras não são vermelhinhas por dentro. E a gente encontra o verde também em animais. Sabia, prof. Mayara, que a gente encontra animais? Sim! Olha só! Nós temos o sapo, que é verde, e o jacaré! Isso mesmo! E o verde está muito na nossa natureza também. Está nas árvores, nas flores, tem o verde também, que é o caule, as folhinhas das flores. Na grama da nossa escola. Isso mesmo! Então, o verde tem vários lugares. Além do nosso desafio ali da apostila, que vocês vão circular qual é a fruta que é vermelhinha por dentro e verde por fora, faz também, solta a imaginação, um desenho, ou dois desenhos, ou três desenhos, quantos desenhos vocês quiserem, faça lá numa folha branca e pinta de verde o desenho que vocês quiserem. Pode ser árvore, prof? Pode. Pode ser fruta, prof? Pode também. E pode ser bicho, prof? Com certeza pode ser bicho também. Tem vários bichinhos. E pode ser óculos. Desenha um óculos verde lá. Tira a foto e manda para as profs lá na agenda. Pode ser também um brinquedo que você tem aí na casa de vocês. Combinado, solta a imaginação e desenha o que vocês quiserem. Mas tem que pintar de